Opa, muito boa noite. Boa noite, galera. Vi que o pessoal já tá chegando por aí. Tô ajustando as ferramentas aqui para transmissão, para nossa transmissão ficar massa. Me manda aí no chat se você tá vendo legal, se você tá me ouvindo bem, se o áudio tá bacana para você. Me manda aí no chat e vamos para cima, beleza? Não sei se o áudio tá com um pouquinho de lag aí para vocês. Me avisa no chat aí, como é que tá para vocês a transmissão, o áudio, a imagem, se tá tudo bacana. Que eu tô com tudo aqui montado, preparado para a gente avançar, beleza? Show de bola. Opa, fantástico, ó. Ó quem tá assistindo. Show. Quem tá assistindo a live aí, Grande Lopes. Fortíssimo abraço, cara. Satisfação ter você aqui assistindo esse conteúdo, né? Grande mestre aí. Eu acho que 90% do que eu sei hoje sobre motion aprendi com esse cara, Grande Lopes. Fortíssimo abraço aí para você. Fantástico. Legal pra caramba. Bom, pessoal, vamos para cima então. Ó, só queria dar um recadinho rápido aqui para vocês, né? É sobre o nosso workshop, né? Workshop Programador 4.0, que vai rolar a partir do dia 31, beleza? Vão ser quatro aulas, onde a gente vai falar sobre estratégias, né, para se colocar no mercado, como é que você pode aprender, né, de fato, ser um profissional de alto nível, né, um programador de alto nível, estratégias, ferramentas. A gente vai ter aula prática também, beleza? Então, espero que vocês já tenham se inscrito lá, mas para quem não se inscreveu, eu vou deixar aqui o link aqui embaixo, tá bom? Para vocês poderem se inscrever. Então aproveita, vai lá, se inscreve e você vai ser notificado quando as aulas forem começar. Beleza? Uma outra coisa. Hoje a gente vai falar sobre motion control, né? E algumas características aqui importantes para você considerar, né? Na hora de pensar em aplicar ou não motion control. Então, eu vou falar aqui de algumas características, algumas experiências práticas minhas, né? De vivência mesmo em campo, de aplicações onde eu utilizei servomotores, né? Servoacionamento, onde de repente eu consegui fazer um posicionamento e não precisei ir para uma solução com servoacionamento. Eu usei um motor assíncrono, de repente, beleza? Então, tudo isso a gente vai falar aqui nessa live de hoje. Mas antes, eu queria só pedir para você, se inscreve, se você está assistindo aqui, né, pela primeira vez, me avisa aqui no chat se for a primeira vez que você está assistindo aqui algum conteúdo aqui no canal PLC Pro BR, beleza? Me avisa aí no chat. Fantástico. Show de bola. Ó, a galera tá chegando por aí. Vamos ver quem tá aqui, ó. O Edson Júnior tá por aí. O William, né? O Eberson tá aí, ó. Thiago Rodrigo, Valdinei já chegou aí. Jorge Neto, como sempre, acompanhando aí as lives, né? Todo o conteúdo, material aqui do canal. Beleza. O Marcos Santos, o Léo, o grande Leonardo tá por aí, ó. Lucas Oliveira, fantástico. Paulo Leonel tá aí também, ó, Ângelo, show, show de bola, pessoal. Sejam muito bem-vindos, então, tá? Vamos começar aqui. Seja muito bem-vindo, então, ao canal PLC Pro BR, o seu portal para a indústria 4.0 aí, onde você aprende sobre motion control, programação de CLP, IHM, sistema supervisório. Se você ainda não acompanhou, tá? Não acompanhou as lives sobre sistema de supervisão, a gente está na quarta parte, é a quarta aula sobre sistema de supervisão, rolou na terça-feira agora, que passou, né? Terça-feira dessa semana. E tá muito massa. A gente já tá finalizando na próxima aula, né? Vai ser a comunicação com o CLP. A gente vai configurar todo o drive de comunicação. Então tá muito massa. Assiste no canal também essas lives sobre sistema de supervisão. Beleza? E se você ainda não está inscrito, aqui embaixo tem um botãozinho para você, escrito assim: inscreva-se. Então, se inscreve aí, ativa o sininho também para que você seja notificado toda vez que eu for subir um conteúdo novo, que eu for
mandar um vídeo novo, produzir aí um material novo, beleza? Então, se inscreve. E a última coisa é que você dê aí o seu like. Isso é muito importante para mim. Por quê? Porque é você que patrocina aqui a produção desse conteúdo. É sempre você que patrocina. Então, o conteúdo é gratuito, chega de forma gratuita para você. Só que uma forma de você me patrocinar, né, se mostrar grato a esse trabalho que eu tenho feito aqui, é você chegar, já dar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho aí, beleza? Porque aí o YouTube, o algoritmo do YouTube, manda o material do nosso canal para mais pessoas, beleza? Então, show de bola, ó, vamos para cima. Tem bastante coisa aqui legal para a gente falar, tá? Ó, a Marcilei tá chegando por aí, o Taylor tá aí também. Grande Taylor, forte abraço. Ó, o Raimundo tá aí, fantástico. Vinícius, o Ricardo Farias, o Rodrigo. Pô, grande Rodrigo, fortíssimo abraço aí para você. Beleza, ó, fantástico. O Magno tá aí também. Ó, primeira vez, nunca programei. Show, beleza. Ó, então, se você tá aqui, né, tá chegando. Ah, de repente nunca programei, eu não tenho experiência nenhuma com programação, desenvolvimento de software, motion control. Pode assiste essa aula, você vai ter uma boa visão. Lembrando que essa aqui vai ser uma aula introdutória. A gente ainda não vai desenvolver um código aqui. A gente precisa primeiro entender sobre alguns conceitos, tá? Sobre alguns conceitos, e aí a gente vai fazer outras lives, né, para se aprofundar um pouquinho na parte de programação, configuração e tudo isso aí. Mas hoje eu tenho muita coisa legal para você, que você não pode avançar sem ter conhecimento disso aqui, beleza? Então, mesmo que você não domine aí parte de programação, vai ser bacana para você. E o mais importante, principalmente se você está começando nessa jornada, é que você se inscreva no Workshop Programador 4.0, lá do dia 31, beleza? Então se inscreve lá que a gente vai, poxa, vai destruir, vai ser muito massa, as 4 aulas, tá bom? Então, ó, beleza, demos aqueles 10 minutinhos no começo aqui para a galera ir chegando. Fantástico, o pessoal já está por aí, ó. Então vamos para cima. Vai mandando também, se você tiver alguma dúvida sobre essa parte de motion, sobre o drive, sobre o servomotor, sobre a placa de controle de motion, né? Manda aí a sua, beleza? A sua dúvida, manda aqui no chat, que como sempre, né? Lá no finalzinho da live eu vou dedicar aqui alguns minutos para a gente responder dúvidas, né? Tirar as dúvidas de vocês, beleza? Ó, show de bola. O Thiago Rodrigo, ele perguntou assim, ó: primeira vez por aqui, eu preciso de alguma coisa para a aula de hoje? Cara, a única coisa que você precisa para assistir aqui às aulas, né, aqui do canal, do PLC Pro BR, as aulas do Guru da Automação, é, cara, vontade de aprender, beleza? Se você tiver com vontade de aprender, em algumas lives eu indico, né, quando vai precisar de algum software. Então a gente faz muita coisa baseada no Codesys, baseada no Factory.io, e hoje, inclusive, eu vou mostrar para vocês uma ferramenta, né, que é o Motion Studio, que é uma ferramenta da SCW. Cara, é gratuito, é uma plataforma fantástica. É a plataforma que eu posso dizer que eu tenho mais experiência hoje, né? E também eu utilizo Motion Control também da Backoff, que é uma outra ferramenta muito bacana e é gratuita, mas eu vou mostrar hoje para vocês o Motion Studio, beleza? Daqui a pouquinho. Então segura aí que a gente vai ver. Então, como essa aula é uma aula mais introdutória, você não vai precisar acompanhar, desenvolver o código junto comigo, então pode ficar aí, assiste tranquilo, só entra em modo aula, né? O que que eu digo que é esse entrar em modo aula? É assim, pô, às vezes você tá assistindo como se você estivesse assistindo, sei lá, um stand-up comedy, e por mais que eu seja bem engraçadão, né, isso aqui não é um stand-up comedy, né? Então você vai precisar aí de um caderninho ou abre um bloco de notas aí no teu computador mesmo e anota essas coisas. Isso é importantíssimo para você, beleza? Porque pode chegar lá na frente, você não vai se lembrar de tudo isso aqui que a gente tá falando. Então vamos para cima, ó. A primeira coisa que eu queria falar com vocês é esclarecer, né, o que que é o Motion Control. E eu tenho aqui, né, tô aqui, ó, com vários hardwares aqui, vou mostrar para vocês. Tem aqui o controlador, tem a placa, uma placa para leitura de resolver, tem o servomotor, tem um drive aqui. A gente vai passar por cada um desses dispositivos, beleza? Mas antes você precisa entender a arquitetura de um sistema de motion. E a gente vai esclarecer tudo isso aqui agora, beleza? Então, o que que é o Motion Control, né? O Motion Control, ele tá aqui, né, como uma subdivisão,
beleza? Uma subdivisão da automação industrial. Então, quando a gente pega a automação industrial como um todo, a gente tem várias subdivisões. A gente tem a parte de programação de CLP, a gente tem a parte de programação de IHM, a gente tem a parte de sistemas de supervisão, a gente tem também a parte que foge do âmbito da programação, que é, de repente, um projeto elétrico, né? Um comissionamento, você vai ser uma pessoa de suporte técnico. Então, tudo isso são áreas, sub-áreas da automação industrial. E essa daqui que a gente vai falar, então, motion control é uma delas, beleza? E essa parte do motion control, ela é responsável por todo acionamento, eu costumo dizer assim, é responsável por todo acionamento de precisão, né? Quando você tem um acionamento mais simples, isso vai ficar claro daqui a pouquinho para você, pô, nem sempre é preciso aplicar, né, um sistema de motion control, né, servo acionado, alguma coisa do tipo. Então, você pode usar algumas outras aplicações, alguns outros sistemas, beleza? Então, o motion control, ele é específico, né, ele é responsável pela movimentação e, por isso, o motion, né, controle de movimento. Então, ele é responsável pela movimentação de partes. E vamos pensar assim, quais são as aplicações que eu preciso ter uma movimentação controlada. Eu acho que a primeira coisa que vem na cabeça da maioria das pessoas, quando se fala em motion control, é um robô. Poxa, um robô é um ótimo exemplo de motion control, né? Por mais que, por exemplo, assim, se você vai pegar, né, e você pega um robô da Cuca, né, um Motoman, um robô da BB, e aí você, da Fanuc, você tem vários robôs, né, que são o quê? Esse robô, ele é um produto desenvolvido pela Cuca, desenvolvido pela Fanuc. Então, eles vão te fornecer já um sistema de controle para aquele robô, beleza? Onde você vai ter que parametrizar, lógico, mas você vai programar. Então, a gente tem que separar bem essas coisas, né? A gente pode entrar aqui no âmbito da programação, de fato, do controle de cada eixo do motor ou simplesmente na configuração, que eu estou falando simplesmente, mas não é nada simples, né? É uma coisa até muito complexa, tá? Muito complexa. Então, o que que rola? Eu acho que a primeira coisa que já vem na cabeça de todo mundo quando a gente fala de motion control é robôs, mas a gente tem inúmeras outras aplicações, tá? Por exemplo, a gente pode ter um controle de posição de uma esteira, né? Imagina assim, ó, uma esteira em uma indústria automobilística. Não sei se você já viu em algum vídeo, de repente na televisão, aquelas esteiras que vêm passando aqui, né, segurando, de repente, uma carcaça ali de um carro e vários robôs vêm trabalhando aqui, né, nesse carro, né, fazendo soldas, inserindo os componentes e tal. Tudo isso, tá, tudo isso aqui tem relação com motion control, mas inclusive a esteira, né, a gente está fazendo um controle de posição ali dessa esteira. É importante saber a posição dessa esteira para quê? Para que os robôs possam acoplar, né, possam sincronizar de maneira correta. A gente tem várias outras aplicações, né? Por exemplo, eu já vi umas máquinas que são muito interessantes, aquelas máquinas de aplicar, né, componentes em placa de circuito impresso. Eu acho que, em termos de velocidade, essa é uma das máquinas mais dinâmicas, né? Que eu já, pelo menos das que eu já vi pessoalmente, essas são as máquinas mais dinâmicas. Porque você vê a velocidade, né, daquele, pode-se dizer que é uma aplicação de pick and place, né, que ele está pegando ali os componentes e inserindo na placa, é muito rápido, e essa, inclusive, né, eu te falei que eu vou passar aqui 5 características, né, de aplicações que você deve utilizar motion control. Então já pega aí, essa daqui é a primeira característica, tá? Alta dinâmica. Quando você precisa de alta dinâmica, velocidade, muita velocidade. Pega aqui, solta ali, pega lá, solta aqui, muita velocidade. Isso tem relação aí com a parte de dinâmica, né? Alta dinâmica no posicionamento, beleza? Essa é a nossa primeira característica. Lá no finalzinho, a gente vai fazer um overview, beleza? Agora eu quero te falar sobre um sistema de motion control. Mas como um todo, né? O que que compõe um sistema de motion control? E aqui eu vou repetir, tá? É importante que você anote. Por quê? Porque essas nossas aulas, né? Vocês sempre vão ver assim, ó. A gente tem algumas aulas que a gente, de fato, porra,
abre a IDE, começa a programar, digita código, vê a simulação, vê tudo rodando, mas tem algumas outras aulas, né, outras lives aqui, que são conteúdos, né, baseadas em microconteúdos. Por quê? Porque se a gente pega um conteúdo muito extenso, daqui a pouco a gente começa a se dispersar e tal. Então, são microconteúdos, né? Então, eu vou abrir... Ah, o que é motion control? A gente abre o assunto e fecha. Tudo isso pertence, né, a um tópico geral. É lógico, não vamos falar agora de motion control e depois falar de supervisório, depois cair para IHM. Então, isso sim dispersaria demais. Mas, então, vamos aqui, ó. Um sistema de motion control, tá? E anota isso aqui, que são essas coisas que compõem aí um sistema de motion, tá? Primeira coisa que a gente tem, o software de controle, tá? Então, a gente vai ter um aplicativo ali, onde a gente vai fazer todas as nossas configurações. Inclusive, esse código, né, esse algoritmo, ele vai depois para o controlador, né, o controlador do motion, que é uma CPU, de fato, é onde está rodando ali o runtime do nosso código, mas a gente precisa de uma IDE para desenvolver isso, né? E essa IDE que, inclusive, eu vou mostrar uma aqui para vocês, que é muito massa, tá? Vou mostrar aqui o Motion Studio. Motion Studio, que é onde a gente usa aí para desenvolver aplicações de motion control. Então, primeira coisa, é o software de controle, tá? A gente vai ter que elaborar um software, desenvolver um software, e aí é o que eu digo para muita gente, né? Lá em 2013, inclusive, meu grande amigo Lopes, que está me assistindo aí, foi o grande responsável, né, pela migração. Foi através, né, do contato com ele que eu comecei a ver o poder da linguagem texto estruturado. Daí para trás, né, de 2013 para trás, eu só programava em ladder, né? Inclusive, eu cheguei a fazer uma aplicação de motion, né? É lógico, eram posicionamentos muito básicos. Saía daqui, ia para ali e tal, movimento, como a gente costuma dizer, ponto a ponto. Foi através desse cara aí que eu comecei a ver como era mais robusta a linguagem texto estruturado, e falei, meu, não tem como. Aí fui vendo com vários outros profissionais também, com contato com muita gente, inclusive, né, em viagens para o exterior, muitas feiras, né, feira de automação que a gente costuma visitar, eu vi que, de fato, as linguagens textuais, né, como texto estruturado, que é uma linguagem padronizada pela IEC 6131-3, poxa, é muito mais robusta, principalmente para esse tipo de aplicação. Eu acho que é até um meio negócio impensável, né? Se eu chegasse lá e falasse para os caras assim, pô, eu fiz essa aplicação aqui em ladder, pô, e podia até virar meio que uma chacota, né? Ser um negócio meio engraçado, porque não, de fato não faz muito sentido, né? O motion control já precisa aí de uma daqueles três pilares, né? Lógica de programação, algoritmo e estrutura de dados, mas tudo isso usando a linguagem aqui texto estruturado. Isso é muito importante, beleza? Então a gente tem aqui o nosso software de controle. Eu vou mostrar um para vocês. Vou mostrar um meu aqui, né? Que a gente desenvolveu. Vou mostrar um aqui para vocês. Outra coisa, segunda coisa aqui de um sistema de motion é o controlador do motion, né? É a CPU, é onde vai rodar esse código, beleza? E depois a gente vai falar de aplicações, né? Aplicações standalone ou aplicações que tem uma CPU, um controlador mais robusto, controlando vários eixos, mas a princípio é isso aqui. Então, primeiro a gente tem o software de controle e depois a gente tem o controlador de motion. Ó, aqui eu tenho um exemplo para vocês, ó. Essa daqui, por exemplo, é uma Move PLC, é uma DHE aqui, ó, 41B. Essa Move PLC aqui, ela é responsável por controlar, né, por de fato aqui enxergar, né, e controlar, fazer o controle de todos os eixos, né? Então a gente pode, inclusive, isso aqui é programado, né? Tem um código, um programa, além daquela nossa configuração de motion, que inclusive o Motion Studio tem um wizard ali, né? Uma ferramenta que é o Multimotion, que é muito massa, muito legal, facilita muito o trabalho. Tá? Então, além da gente fazer a configuração do Multimotion, o que é fazer a configuração do Motion, né? São aqueles dados mecânicos. Ó, o meu plano cartesiano vai ter um limite aqui, vai ter um limite ali, qual que é a minha aceleração, minha velocidade máxima, aonde eu tenho um limit switch, de que forma eu vou referenciar os meus eixos, tudo isso é importante, tá?
E aí, todas essas configurações, elas estão aqui, ó, nesse carinha, nessa CPU aqui, beleza? Então, esse aqui é o cérebro de todo o nosso controle, em uma aplicação onde a gente tem um controlador dedicado para o motion, né? A gente vai ver uma outra aplicação onde o próprio drive pode fazer alguns posicionamentos, né? A gente chama essas aplicações de stand-alone, né? E, ou seja, o drive, ele funciona de modo, ali... de fato, sozinho, né? Todo o controle está rodando ali internamente. E aí tem uma ferramenta aqui desse drive, né? Que eu vou mostrar para vocês, que chama IPOS. Isso também é muito massa. Aí você faz uma programaçãozinha em C, né? Usando a linguagem C, beleza? Mas então, esse aqui é o nosso segundo componente, o controlador de motion, tá? Independente se o controle vai estar dentro do drive, em aplicações standalone, ou se vai estar numa CPU dedicada, você vai precisar do controlador de motion, não tem como escapar disso, beleza? Ó, outra coisa que a gente tem são os drives, né? Os drives são o quê? Eu costumo dizer assim, ó, a gente tem, por exemplo, o controlador de motion, que é a CPU, né? É o cérebro daquela aplicação, daquele sistema, beleza? E depois, é como assim, poxa, você tem aqui, né, no seu corpo, você tem o cérebro, né, onde rola aqui os pensamentos, sentimentos, emoções, tudo mais, e quando você, eu vou fazer aqui um movimento, ó, movimento assim, assado, eu preciso primeiro processar isso aqui na minha CPU, então essa aqui é minha CPU, beleza? Só que para esse movimento chegar aqui na ponta da minha mão, ou nos meus pés, nas minhas pernas, quando eu estou correndo, por exemplo, o que que eu preciso? Preciso da minha musculatura. Beleza? Preciso da minha musculatura. Se você fizer essa analogia, nunca mais você vai se confundir com questões de motion, cara. Porque é tranquilo. Isso eu acho engraçado, assim, muito dessas coisas já estão presentes no nosso dia a dia. Igual eu falo pra galera, né, nas mentorias que a gente faz e tal, e treinamentos, eu falo assim, poxa, então quer dizer que você tem que aprender lógica de programação? Você tem que aprender algoritmo? É lógico que não. Isso já é uma coisa intrínseca ao ser humano. O ser humano já pensa de forma lógica o tempo todo. Só que não é, né, não é uma coisa feita de propósito. É uma coisa que rola lá no seu subconsciente. Se você joga um holofote em cima disso e deixa isso ser fazer isso de uma maneira, né, mais proposital, tudo isso você pode aperfeiçoar. Então, lógica de programação, algoritmo, a gente percebe onde está isso no nosso dia a dia, começa a aperfeiçoar. Depois, você é capaz de desenvolver qualquer software, de qualquer tipo de sistema, beleza? Mas, ó, o músculo é isso aqui, ó. Eu quero mostrar para você, tá? O músculo é esse bichão aqui, ó. Esse bichão aqui, ó. Esse aqui é o músculo. É o que faz, de fato, o motor rodar. Então quer dizer que eu não posso pegar a minha CPU, meu controlador, e ligar direto no motor? É lógico que não. É lógico que não. Por quê? Porque a CPU não vai ter potência suficiente para tocar aquele motor. Agora, um ponto aqui de observação, tá? Um ponto de observação. De repente, é um motor muito pequenininho, Eu já vi isso algumas vezes, né? Um motor muito pequenininho, de uma potência muito baixa, você tem um cartão que vai no barramento do próprio CLP ali, né? Do próprio controlador. Esse cartão, ele é o drive, né? Então, algumas pessoas falam assim, mas tem alguns servomotores, né? Alguns mecanismos, ou até motor de passo, que eu não preciso de drive. É lógico que você precisa de drive. Só que, às vezes, o drive, ele é um cartão que vai ali no rack, né? Porque ele é tão pequenininho, a potência é tão baixa, que o hardware fica pequenininho. Então, dá para fazer no formato de um cartão, beleza? Mas esse aqui, ó, já é o negócio mais parrudo. Já é o negócio para um motor maior, beleza? Ó, esse aqui, inclusive, para motor de... Aqui, ó, aplicação de 1.5 kW, ó. Então, esse aqui é um Move Drive. E aí, o que que tem de interessante aqui nesse drive, né? Que eu vou mostrar para vocês. Só que não precisa se prender nesse conceito. Porque ele mostrou um Move Drive. Então, se eu pegar, por exemplo, um AX5000, né? Um drive ali da Beckhoff. Ou se eu pegar um Synamics ali, né? Um drive da Siemens. Eu não vou entender. Não, os conceitos são os mesmos. Beleza? Ó, então, deixa eu abrir aqui que eu vou te mostrar uma parada. Ó, aqui, inclusive, ó, eu tenho isso aqui, que é um slot, né? E aí,
eu vou ter também uma coisa que é o feedback, né? A gente vai focar um pouquinho mais nisso, mas só para eu te falar do hardware, eu tenho um cartão desse aqui, por exemplo, que é um cartão para fazer a leitura do meu resolver. Glauber, eu não sei o que é resolver. Cara, fica tranquilo que eu vou te explicar o que é o resolver, beleza? Mas, ó, esse cartão aqui, eu posso, inclusive, encaixar ele aqui no meu Movie Drive, e tá beleza, ó. Esse cartão é responsável por ler, por fechar a malha ali no meu controle de velocidade ou de posição, mas fechar a malha do controle do meu servomotor, beleza? Então, esse aqui é o drive, né? Não esquece que tem o drive aí na jogada, beleza? Bom, depois do drive, o que que a gente tem, né? Depois do drive, o que que a gente tem? Um outro componente. Então, vamos recapitular. A gente tem o software de controle, a gente tem o controlador de motion, que é a CPU, onde está rodando aquele algoritmo, a gente tem os drives, né, que são o nosso músculo, né, a potência aí, e a gente vai ter também, né, o nosso motor, é um servomotor. Então, por exemplo, eu tenho esse carinha aqui, ó, que é um servomotor pequenininho, né, ó, o torque nominal desse servomotor aqui é de 2.4 Nm, tá? Então, esse aqui é um servomotor. Olha a carinha dele para você ver, ó, o jeitinho dele, tá? Você vai ter servomotores de diferentes formas, né? Formas, mas o jeitão acaba sendo o mesmo, né? Por exemplo, uma coisa que você não tem aqui, ó, é ventilação, né? Você até pode ter um servomotor com ventilação forçada, mas esse aqui, por exemplo, ó, nadinha de ventilação. Então, é muito diferente de um motor assíncrono. Outra coisa diferente, a gente tem aqui, ó, um conector para potência, parte de potência, né? Onde eu vou mandar ali meu UVW, a parte de potência, um freio também, se eu tiver. E um outro conector que é para a parte do meu resolver, né? Ou pode ser um encoder, mas o sensor de feedback de velocidade e posição, beleza? Então, esse aqui foi o nosso servomotor. Inclusive, deixa eu contar aqui para você uma parada massa. Tem algumas tecnologias que se chamam OCT, tá? Grava aí, OCT. Essa tecnologia do OCT é One Cable Technology, ou seja, os motores, eles não precisam mais desses dois conectores. É um único conector, e aí nesse único conector, nesse único cabo, já passa toda a parte de potência e toda a parte de feedback de posição e velocidade. Beleza? Então, essa daqui são as nossas, os nossos componentes, né, dentro de um sistema de motion control. Lembrando que você tem que ter o servo, né, o motor, mas não um motor qualquer, um motor com uma realimentação, né, um motor que devolve ali para o drive, e aí é legal pensar dessa forma. Drive e motor, né, o drive e o motor, eles trabalham em conjunto, né, em uma malha fechada. Quando você ouvir aí, por aí, falar, ah, o que é uma malha fechada? É exatamente isso. Então, o drive, ele controla a posição do motor e o motor devolve aqui qual é a posição de fato real que ele está. E a última componente, então, tá? A última componente dos nossos sistemas de servo acionamento, né? Os nossos sistemas de motion control são as partes mecânicas. Aí vai depender muito. Você pode pensar, por exemplo, em um robô. Ah, o robô vai ser de uma forma, mas uma máquina, um pick and place, vai ser de outra forma, né? Essas máquinas que eu digo de aplicar os componentes em placas de circuito impresso, vai ter uma outra forma. Você pode pegar também, por exemplo, um CNC, né? Um centro de usinagem ali, um comando CNC, que vai ter o quê? Vai ter um outro formato, um outro jeitão. Mas por trás de tudo isso, é importante você saber que tem um drive, tem um servomotor, tem um controlador de motion e tem um software, um algoritmo rodando, beleza? Às vezes nem sempre vai ter um servomotor. Pode ser um motor assíncrono ou pode ser também um motor de passo, né? O motor de passo a gente sabe que pode também funcionar aqui para posicionamento. Agora eu quero te perguntar, eu vou te mandar uma pergunta aqui, ó. Qual é a grande diferença, tá? Quero ver se pelo menos uma característica, tá? Pelo menos uma característica. Qual é a grande diferença entre motores de passo e servomotores, tá? Me manda aí no chat, se você souber, né? Ou se você quiser arriscar um chute aí também, a gente tá aqui, todo mundo, inclusive eu, tá? Inclusive eu, e eu até já comentei,
que eu sou a pessoa que mais aprende aqui com essas lives, mas a gente está todo mundo aqui para aprender. Então, se você tem uma ideia aí, qual que é a diferença entre um servomotor e um motor de passo? Me manda aqui no chat que eu vou dar uma lida aqui, ó, ver se a galera tá comentando. Ó, show de bola. Então, beleza, ó, o Rafa tá por aí, o Rafa Rodrigues, fantástico, o Elton Fidelis, fortíssimo abraço, ó, beleza, show de bola. Lucas Alves tá por aí, ó, boa noite, fantástico. Ó, linguagem em ST também, o Rafa perguntou aqui, exatamente, em ST, texto estruturado, beleza? Então, a gente, aqui nesse sistema de motion, por exemplo, é texto estruturado. Isso é muito massa, tá? Muito legal. Ó, o Léo perguntou assim, ó, lá na fábrica as paletizadoras são todas servocontroladas e é exatamente esse da ECW. Ó, fantástico, cara. Poxa, a base instalada desse tipo de hardware é enorme, enorme. Então, muito massa, muito legal mesmo. Beleza, ó, vamos ver aqui, ó. O Ricardo falou assim, ó, basicamente o motor de passo não tem feedback, ó. Precisão devido ao tipo de bobinamento do motor. Fantástico, ó. Motor de passo não tem realimentação. Muito massa, cara. Muito massa. Legal pra caramba. Poxa, vocês estão afiados, cara. Vocês estão afiados. Eu acho que eu vou desligar aqui essa parada aqui e vou embora pra casa. Vou ficar tranquilo, né? Porque vocês estão muito afiados. Curti demais. Gostei de ver aqui, ó. Poxa, muito massa. Muito massa. Gostei de ver que vocês têm aí uma noção bacana. Tem uma coisa que eu não sei se todo mundo sabe, tá? Eu não sei se todo mundo sabe, mas se você for analisar a curva de torque, né? Uma coisa muito curiosa. Se você for analisar uma curva de torque, tá? Uma curva de torque, a curva de torque, então, essa inclusive, eu já te passei a primeira característica. Você anotou? Depois a gente vai fazer uma revisão. Mas eu já te passei aqui a primeira característica. Agora, outra característica, tá? Outra característica é torque constante em toda a faixa de atuação. Cara, anota isso, anota isso. Se você chegar, porra, numa entrevista, na rodinha dos amigos, e fala assim, aí galera, é o seguinte, ó, servomotor, ele tem torque constante em toda a faixa de aplicação. Ou seja, se o motor tem 3.000 RPM, de 0, de 1, né, 1 RPM a 3.000 RPM, você tem torque constante. Essa é uma grande característica aí, né, e é uma das 5 características que eu vou te passar aqui, beleza? Ó, dinâmica e torque constante em toda a faixa de rotação. Por exemplo, se eu preciso partir, a gente sabe, né? Motores assíncronos acionados por inversor de frequência, quando a gente passa de 60 Hz, a gente começa a perder torque proporcional à frequência, né? Então, isso é uma coisa. Agora, o servo, ele garante ali, né, o torque constante em toda a faixa de operação. Então, de 1 RPM aos 3.000, você vai ter o torque ali garantido. Então, se a sua aplicação vai precisar de torque, tanto em velocidade muito baixa, como em velocidade muito alta, bacana, servo acionamento, motion control, é para a sua aplicação, beleza? Então, se você chega na rodinha de amigo e falar assim, galera, servo motor é faixa constante de torque em toda, é torque constante em toda a faixa de automação. Velho, você vai ser tipo o manda-chuva daquele grupo, entendeu? Não sei, né? Acho que não. Pode ser que você seja considerado um pouquinho nerd, mas é muito massa, tá? É muito massa saber disso, você vai curtir. Ó, então qual que é a diferença que eu vou te falar aqui entre servo motor, tá, e o motor de passo? O motor de passo, apesar dele ter no comecinho da atuação, da rotação dele, em rotações mais baixas, apesar dele ter um torque bem alto, né, bem alto, conforme vai aumentando a velocidade, o torque do motor de passo cai violentamente, enquanto o motor, o servo motor, mantém o torque em toda a faixa de atuação, beleza? Então essa é uma característica legal, uma diferença aí para você ponderar também se você tiver entre usar um motor de passo e um servo motor, beleza? Ó, fantástico. Deixa eu mandar aqui, ó. Fantástico, ó. O Taylor mandou aí. Beleza, ó, o Wellington falou assim, servo motor com precisão e feedback, isso é verdade, né, o servo motor, ele tem um feedback, né, de posição e velocidade. O Taylor falou assim, ó, poxa, enquanto o motor de passo tem velocidade e torque intermediário, o torque vai com aumento da velocidade,
desvai, né, com o aumento da velocidade. É isso aí, fantástico. O motor de passo, o torque cai violentamente conforme vai incrementando a velocidade. Pô, fantástico. Cara, vocês estão afiados demais, velho. Muito afiado mesmo, beleza? Então, show, ó. Beleza. Então, vamos avançar. Agora a gente vai o seguinte, ó, falar de tipos aqui, né? De tipos de motion control. Isso aqui é uma parte rapidinho para a gente desenrolar aqui e depois a gente já vai entrar aqui em outros assuntos. Então, lembrando que são micro conteúdos, né? Próximo tópico, tipos de motion control. A gente vai ter basicamente aqui, ó, o standalone e o controle de e o controlador de motion, né? Onde a gente tem uma CPU dedicada igual essa CPU aqui. Qual que é a diferença, então? Em uma aplicação standalone, eu vou desenvolver ali meu algoritmo, meu software, e vou embarcar ele dentro do servo drive, né? Então, esse servo drive aqui, ó, vai ter uma lógica de posicionamento rodando nele. E o que, que a gente pode fazer? De repente, eu posso fazer assim, ó, sempre que você receber um sinal na entrada digital 1, por exemplo, você executa um posicionamento de tantos milímetros, de tantos graus, uma posição X, certo? Então, toda essa lógica está rodando aqui dentro, beleza? Esse aqui essa é uma situação, são aplicações standalone. A outra aplicação é onde a gente tem um controlador de motion, e aí todo esse algoritmo, essa lógica roda aqui dentro e essa placa controla o drive, beleza? Essa placa controla o drive. Então, grava aí que essas são aqui basicamente duas aplicações, né? Dois tipos de motion control. Agora vamos pensar assim, ó. Considerações, esse é um novo tópico, anota aí, beleza? Considerações para se especificar um sistema de motion control. Cara, beleza, cheguei, de repente o meu gestor pediu para eu especificar um sistema de motion control. Eu nem sei por onde começar. Agora você vai saber. Depois que você assiste aqui uma live do Guru da Automação no canal PLC Pro BR, não tem como você chegar lá, só se você não tomou suas notas, não prestou atenção, mas não tem como você chegar lá e falar, poxa, não tenho nem ideia de onde começar, beleza? Então, fantástico. Ó, vamos pensar aqui em considerações para se especificar um sistema de motion control. Então, vamos pensar assim, ó, primeiro ponto, tá? Primeiro ponto que você vai considerar. Lembrando que das 5 características, eu já te passei 2, mas você está recebendo um bombardeio de outras informações. Se você veio aqui achando que eu só ia te passar 5 características, fechar a live e ir embora, foi mal, mas você se enganou, beleza? Aqui é conteúdo pesado e a gente vai para cima mesmo. Então vamos pensar assim, ó. E eu gosto aqui também de trazer coisas que vocês conseguem aplicar, né? Ah, eu vou lá chegar, meu gestor me pediu para especificar um sistema, beleza, eu vou então usar aqui esses conceitos que eu peguei lá na live, né? Primeira coisa, quantidade de eixos, tá? Quantidade de eixos. Inclusive, você vai ter CPUs, né? CPUs, se você vai para uma CPU da Siemens, por exemplo, ou uma CPU da Allen Bradley, né? Da Rockwell, você vai ter limitação ali de quantidade de eixos, tá? Eu vou ter o controle de... ou um controle de velocidade, ou um controle de posição mais simples, de até 2 eixos, até 4 eixos, 8 eixos, 16 eixos, 32 eixos, 100 eixos, 255 eixos, beleza? Isso vai ditar as regras para você, tá? Se você tem aí na sua aplicação, por exemplo, 32 eixos, cara, já restringiu em grande parte os fornecedores que são capazes de atender a sua solução. Beleza? Então, isso vai significar muito. Outra coisa, né? Os dados mecânicos, né? Outra coisa que você tem que considerar aqui para especificar. Os dados mecânicos. Porque quando você for chegar na galera que faz o cálculo e tem, poxa, inclusive, eu já conheci muitos caras bons nessa área, né? De fazer os cálculos ali de um sistema de motion. Os caras vão precisar dos dados mecânicos. Ah, eu vou ter uma cremalheira, por exemplo, né? Uma engrenagem. Quantos dentes tem essa engrenagem? Qual que é o diâmetro primitivo dessa engrenagem? Né? Qual que é a inércia? Qual que é o peso da máquina? Qual que é o tipo
de mecânica, né? O tipo de sistema, mecanicamente falando, desse equipamento. Tudo isso vai interferir na hora de definir ali a potência, né? O torque daquele sistema, o torque do motor, a potência daquele eixo, a potência daquele acionamento, beleza? Então, isso também é uma coisa muito importante. Ó, outra coisa importante, então a gente já falou, quantidade de eixos, dados mecânicos para o cálculo de inércia e dinâmica, né? Ah, então eu quero, por exemplo, aplicar, né, 1.000 componentes por segundo. Você acha que é qualquer sistema mecânico que é capaz de aplicar 1.000 componentes por segundo? Poxa, vai depender muito, tá? Vai depender muito da mecânica. Então, por isso que é importante também, para especificar aí, para ver se atende a dinâmica necessária para aquela máquina, isso vai ser bacana. Beleza? Ó, agora, um terceiro ponto são os tipos de aplicação, tá? Os tipos de aplicação, isso aqui é importante. Então, eu costumo caracterizar assim, ó, a gente tem três categorias aqui, o PTP, o NCI e também aplicações de CNC, tá? Aplicações de CNC. O PTP, a gente vai ter aplicações mais básicas, né? Por exemplo, eu tenho que fazer meu eixo sair do ponto A e chegar no ponto B. Beleza, ele vai percorrer esse caminho, tem que ser com torque constante, ele tem que fazer esse posicionamento, né? Eu preciso de uma precisão, ó, falei aqui a terceira característica. Se alguém assistir essa live já querendo pegar as cinco características, tá fudido, porque não vai entender nada, beleza? Então tem que de fato assistir isso aqui, pegar esse conteúdo que tá massa demais, ó. Então, esse é um outro ponto, né? Que é a precisão, né? Precisão no posicionamento. Então, se você precisa de precisão, inclusive, né? Essa semana eu estava fazendo um startup, eu compartilhei muita coisa aí no Instagram para vocês, né? Do startup de um sistema de motion que eu estava fazendo. E aí, né? Eu estou treinando agora, né? Pessoalmente, eu digo, porque, poxa, só para falar para vocês, né? Só na nossa última turma entraram dos mais de 200 alunos, né? Foram 224 alunos, se não me falha a memória aqui desse número, mas foram 224 alunos na nossa última turma, né? Galera que está aprendendo a programar com texto estruturado, lógica de programação, algoritmos, estruturas de dados, beleza? Então, eu acabo treinando muito mais pessoas, mas presencialmente, que acabam viajando comigo, que ficam aqui no escritório comigo, eu estou treinando duas pessoas, tá? Duas pessoas. E essa semana, a gente perguntou, poxa, se eu coloco um dado mecânico aqui, né? De repente, um diâmetro primitivo da minha engrenagem ali, coloco um diâmetro um pouquinho menor, por exemplo. Ah, isso vai alterar, vai fazer diferença para mim? Poxa, é óbvio que vai fazer diferença para você. Se você tiver num controle grosseiro, ah, eu tenho que, de repente, sei lá, um controle de posição aqui só para jogar uma peça dentro de um tambor, por exemplo. Mas a janela aqui é enorme, é muito difícil você errar, né, para que essa peça caia dentro desse tambor. Beleza, você não precisa da precisão de décimos de milímetro. Mas imagina só, uma máquina que de repente, um robô, né, que vai colocar um parafuso. E esse parafuso, não sei se você entende esse termo mecânico, mas é de repente um parafuso M4. O que é um parafuso M4? É um parafuso bem fininho. Então ele é bem fininho, tá? E o que acontece? Se esse robô, poxa, imagina que a minha rosca ali, né, onde eu vou parafusar, tá a 1 metro de distância da origem do meu robô. Pô, você acha que 1 milímetro faria diferença lá depois de 1 metro? Se fosse 1 metro ou 1 metro e 1 milímetro? Poxa, é lógico que faria diferença. Então, vai depender da sua aplicação. Mas aplicações PTP, então, são aplicações ponto a ponto, peer to peer, beleza? Que vem de um ponto, vai para outro, com controle de posição, né? Com controle de torque, com controle de velocidade, mas sempre ponto a ponto. E aí, a gente tem algumas outras aplicações, como um câmbio eletrônico, um mestre-escravo, né? Um sincronismo ali, de mestre-escravo, um sincronismo, mestre-escravo. A gente tem também uma aplicação que chama Flying Soul, né? Essa aplicação de Flying Soul é tipo um corte voador, né? O que seria esse corte voador? Pensa em uma
máquina uma extrusora de tubos, por exemplo. Que o tubo, né? Eu imagino que você já viu um tubo, né? Um tubo de PVC, esses de água que a gente usa na construção civil, por exemplo. Enquanto esse tubo está saindo da máquina, eu tenho que fazer os cortes, né? Se a minha serra está parada, eu tenho que parar a extrusão, fazer o corte e depois ele vai embora, continua. Agora, tem algumas aplicações que essa serra, ela acopla no tubo, começa a acompanhar o tubo, faz o corte, volta e volta para a origem. É uma aplicação muito massa. Esse tipo de aplicação chama FlySaw, beleza? Beleza. Aí a gente tem, então, essa categoria do PTP. A gente vai ter outra categoria também, que é o NCI, né? Aqui a gente já começa a deixar a coisa um pouquinho mais complexa. A gente já começa a ter interpolação de eixo, tá? Interpolação de eixo. Inclusive, eu vou ver se eu consigo mostrar aqui para vocês uma coisa, tá? Vou ver se eu consigo aqui mostrar para vocês uma coisa bem bacana aqui. Tá, sobre essas aplicações, né? Sobre esses tipos de aplicações, né? Onde a gente tem um NCI, que a gente vai ter ali uma interpolação. Então, quais vão ser os tipos, né? Os tipos de aplicação, de interpolação. A gente pode ter um robô Delta, por exemplo, né? Um pick and place, aquele robôzinho que a gente chama de robô aranha. A gente, inclusive, eu tenho um vídeo, e você pode procurar aí, um vídeo onde eu falei do pick and place, né? A aplicação que a gente desenvolveu. Um pick and place. O que é esse pick and place? Ele é um robô que pega uma peça em um ponto e solta essa peça em outro ponto, beleza? Esse é um vídeo que está aí também disponível no canal para você. Ó, então a gente tem PTP, NCI e CNC, tá? Quando a gente vai para um controle CNC, é porque a coisa é mais complexa, tá? 8 eixos, de repente, né? 6 eixos, 3 eixos, quantos eixos forem, tá? Mais a aplicação de CNC, que já é um comando numérico aqui, a gente já tem uma coisa um pouquinho mais complexa. Então, isso também vai ser importante, porque se você tem uma aplicação PTP, de repente, um S7200 vai resolver seu problema. Ou um Compact Logics vai resolver o seu problema. Agora, se você tem um NCI, de repente, você tem que ir para um S7500, você tem que ir para um Control Logics, beleza? E se você tem um CNC, aí você vai para um controlador mais específico ainda, beleza? Então, isso também vai ditar as regras quando você for especificar um sistema de motion. Se você se lembrar desses três pontos que eu te falei aqui, o tipo da aplicação, onde a gente tem PTP, NCI e CNC, se você pegar também os dados mecânicos e a cinemática, né, para cálculo da dinâmica, beleza? E também a quantidade de eixos da sua aplicação, cara, você já andou aí grande parte da sua especificação, tá? Aí você vai encontrar um representante, né, um fornecedor desse tipo de aplicação e vai se consultar com ele, beleza? Ele vai te ajudar e fazer toda essa especificação. Geralmente, o fabricante tem muito interesse em ajudar nos cálculos, né, no dimensionamento dos drives, do motor, porque afinal, no final das contas, ele vai vender todo aquele hardware, né? Então, a galera curte demais. Beleza? Ó, beleza. Então, fantástico, ó, vamos para cima. A gente tem, então, agora, tipos de motores, tá? É outro tópico, outro assunto, eu vou te falar de tipos de motores e algumas experiências práticas que eu já tive com isso, tá? Então, por exemplo, alguns tipos de motores, tá, que a gente tem. Vamos falar aqui, né, de mais dos motores de corrente alternada, porque a gente ainda tem, né, os motores síncronos de corrente contínua. E quando eu falo assim, porra, um motor síncrono, o que que quer dizer um motor síncrono, a diferença de um motor síncrono e de um motor assíncrono, tá? Então, vamos entrar aqui, ó. Dentro dos tipos de motores, a gente tem duas categorias. A gente tem a categoria de motores DC, motores de corrente contínua, e a gente tem a categoria dos motores AC, beleza? Os motores AC. Dentro dos motores AC, a gente vai ter os motores síncronos e os motores assíncronos. Eu vou focar aqui nesses dois, tá? Motores síncronos e assíncronos. O que que são os motores assíncronos? Os assíncronos é porque ele, vamos dizer assim, ó, se a gente fazer
o cálculo, né? Por exemplo, se eu tivesse um motor de 60 Hz, de 4 polos, um motor 60 Hz, 4 polos, deveria ter a velocidade de 1.800 RPM, tá? Só que se você for ver na placa do motor, os dados de placa desse motor, ele vai estar lá, ó, velocidade nominal, 1.740, 1.735. Pô, por que que tem essa diferença? Por que que não é de fato os 1.800 RPM? Porque ele é assíncrono. Ele tem uma coisa chamada escorregamento. E esse escorregamento, ele acaba perdendo um pouquinho da velocidade no rotor em relação à velocidade do campo ali no estator, beleza? Então, essa é uma coisa também diferenciada, tá? Aqui sem entrar muito naquele rigorosismo técnico, mas tem coisa que não tem como eu deixar passar, eu não te dar informação, é importante para você. E beleza, agora vamos nos motores síncronos. Os motores síncronos, esse carinha aqui, ó, os motores síncronos, eles não têm escorregamento, ó. Se eu leio aqui, eu acho que vai ficar muito pequeno para vocês verem, tá? Mas deixa eu tentar, ó. Ó, se eu tenho aqui, ó, eu tenho aqui essa informação, ó, eu tenho aqui essa informação que a velocidade do motor. Se vocês verem aí, isso aqui vai estar em 3.000 RPM, ó, 3.000 RPM, ou seja, esse aqui é um motor de 3.000 RPM. Ó, sujei toda a mão aqui, mas beleza, 3.000 RPM, só que ele é um motor síncrono, e o que isso significa? Pô, se eu injetar ali uma velocidade de 3.000 RPM, na ponta do eixo tem que ter 3.000 RPM, beleza? Ele não tem escorregamento e por isso, então, ele é um motor síncrono, que são aí os servomotores. Lembrando que a gente pode ter outros tipos de motores síncronos, né? Mas esse aqui que eu tô falando para vocês é o servomotor, beleza? Então, lembra disso aí. Agora, Glauber, é possível fazer, né, vamos dizer, se a gente está fazendo assim, ó, falando sobre sistemas de motion control, então é possível eu fazer um controle de movimento, né, um controle inclusive de posicionamento com motor assíncrono? Sem dúvida é possível, tá? Inclusive, essa é uma característica desse drive que eu te mostrei, o Move Drive. O Move Drive, ele pode tocar tanto motores assíncronos quanto motores síncronos, servomotores. Isso é muito massa, porque, pô, eu expliquei isso em uns stories no meu Instagram, e por isso que eu acho bacana, né, você me seguir lá no Instagram, tá no nosso canal do Telegram também. Por quê? Porque eu sempre dou lá algumas dicas, e às vezes é uma coisa mais diária ali, né? Uma situação que eu vi, poxa, isso aqui é legal compartilhar com a galera. Eu vou lá, solto nesses canais, beleza? Nem sempre eu tô aqui fazendo uma live para vocês. Então, é bacana a gente perceber assim, ó. O motor assíncrono, ele tem a possibilidade, sim, de fazer um controle de motion, tá? Só que o que vai depender? O que que vai ditar as regras se você pode usar um motor assíncrono ou se você vai ter que ir para um motor síncrono, né? Um servomotor. Vai depender, é lógico, da dinâmica da sua aplicação. Poxa, se eu tenho uma dinâmica muito alta, eu já vou aqui, muito provavelmente, precisar de um servo. Mas não é só a dinâmica, tem também a precisão, né? A precisão. Então, dentro da classe de motion control, que, pô, a precisão já é uma coisa importante, eu tenho a precisão aqui de 1 milímetro, por exemplo, ou 2 milímetros, pô, fantástico. Você pode usar um motor assíncrono, só que, mesmo que você use um motor assíncrono, ele vai ter que ter um encoder para você retroalimentar o drive, beleza? Controle de posição e de velocidade sempre é em malha fechada. Isso é uma coisa que você não pode esquecer, tá? Controle de velocidade e de posição sempre em malha fechada. Por quê? Porque quando eu falo isso, né, a gente tem os inversores de frequência, onde a gente tem lá um controle vetorial e escalar. A gente tem, por exemplo, o escalar, que ele está lá rodando e não está nem aí. Mas a gente tem um controle vetorial, que ele já vai ter o controle com feedback, né, ou o controle sensorless, que é o quê? Sem sensor, sem fechar a malha.
Então, ele faz um controle de fluxo do campo eletromagnético um pouquinho mais apurado, mas não pega esse feedback, não te daria um erro de lag. Glauber, o que é esse tal de erro de lag? O erro de lag é quando eu quero assim, ó, eu gostaria que o meu motor estivesse na posição 300 milímetros, mas ele ainda está na posição 240. Aí eu falo, porra, motor, você tá lerdo demais, cara. Não dá para fazer o controle dessa forma. Então, vou ter que aqui mandar um erro pro drive. Aí o drive entra em erro, pá, controle de erro de lag. É lógico que você consegue configurar isso. Quantos milímetros é a minha tolerância? 1 milímetro, 2 milímetros. Mas você vai colocar 1 metro de tolerância, aí já perdeu todo sentido. Beleza? Ó, então, vamos para cima. E aí eu falei, né? Qual que é a grande diferença aqui dos nossos motores síncronos e assíncronos? É que os motores síncronos, né, eles precisam de um controle do campo, né, do fluxo eletromagnético, fluxo de corrente, muito mais elevado, né, de um nível muito mais acima do que um motor assíncrono, né, esses motores normais, comuns aí, que a gente vê aos montes pela indústria, beleza? Por isso que um servomotor não é possível de ser acionado com um inversor de frequência, tá? Porque o inversor de frequência não tem essa capacidade de fazer esse cálculo do campo ali, né, do fluxo eletromagnético para fazer o controle ali do motor, beleza? Então, não confunde isso também. Motor assíncrono, inversor de frequência. Servo motor, servo drive, beleza? Servo drive, não confunde isso também. Então, vamos lá, ó. Beleza, fechamos a parte dos motores. A gente tem os motores DC e AC. Dentro dos motores AC, a gente falou dos síncronos e assíncronos, beleza? Agora a gente vai para os sensores de feedback. Sensores de feedback. E o que são esses sensores de feedback? São sensores que retroalimentam, como a gente já falou, retroalimentam esse meu sistema. Então, eu posso ter, vou falar de alguns aqui para vocês, ó. Encoder incremental, encoder absoluto, resolver e, de repente, uma régua potenciométrica, vai. Vou dar esse sensor de feedback, né, que pode me retornar o feedback de posição. Uma régua potenciométrica. O que é um potenciômetro, né? Ele vai variar ali a resistência e vai me indicar qual é a posição desse meu eixo, beleza? Agora eu quero te fazer uma pergunta. Você sabe qual é a diferença entre um motor e entre um encoder incremental e um encoder absoluto? Me manda no chat. Eu vou pegar o chat agora aqui e quero ver vocês mandando aí, beleza? Vocês falando, ó. Show de bola. Ó, caraca, olha só, o Marco Antônio, ó. Marco Antônio Rodrigues está assistindo aqui nossa live, ó. Trabalho como especialista em motion control pela Bosch Rexroth, né? A Bosch Rexroth, a divisão ali de acionamentos. Ó, quero lhe parabenizar pelo ótimo trabalho que está desenvolvendo. Cara, isso paga tudo, beleza? Isso paga tudo o esforço que a gente tem de, né, de masterizar esse conteúdo, de também não só pegar e entender como funcionam as coisas, mas também ter uma certa didática para passar, para que a galera compreenda. Então, esse tipo de feedback, poxa, além de me alegrar pra caramba, tá? Faz essa coisa toda valer a pena. Cara, quero te agradecer especialmente pelo teu comentário aqui, beleza? Cara, fantástico, velho, fantástico. Fiquei muito contente. Ó, manda aí. Se você sabe a diferença de um encoder incremental para o encoder absoluto. Ó, eu já vou falar, beleza? Eu vou falar e você depois você vai validar esses seus conhecimentos. Mas a grande diferença aqui, né? Lembrando que o encoder ele tem um sistema um pouquinho diferente de um resolver, né? Encoder e resolver a gente já vai explorar um pouquinho essa diferença. Mas do encoder, o incremental e o absoluto, a diferença é que o incremental você tem que sempre referenciar a sua máquina. Você sempre vai ter que referenciar a sua máquina. Por quê? Porque ele não tem uma memória para gravar aquela última posição quando você, de repente, desligar o sistema. Ó, caiu a energia, né? E a minha máquina estava na metade do deslocamento, na metade do curso. Caiu a energia. O que vai acontecer com o encoder incremental? Puf, ligou.
tô na posição zero. Acabei de ligar, tô na posição zero. Então, ele não sabe mais qual era a última posição dele. Essa é a grande diferença, tá? Encoder incremental e absoluto. Agora, qual que é a diferença, então, para o encoder absoluto? Se você vem, tá no meio do curso, no meio do posicionamento, e você tem uma queda de energia ou uma falha, por exemplo, você vai, a hora que você reestabelecer o sistema, beleza, ó, eu parei na posição 230 milímetros. O que você quer fazer agora? Voltar para a posição zero? Ou você quer avançar daqui para frente? Então, isso também é uma coisa importantíssima, tá? Se você, de repente, não pode perder a posição, mesmo que o teu sistema tenha ali um power off, né, uma queda de energia, você vai ter que ir para um motor absoluto. Qual que é a vantagem e desvantagem? Pô, o motor incremental, ele é mais barato, né? Muito mais barato, só que ele perde posição. Agora, o encoder absoluto não perde posição, vantagem, mas é muito mais caro, desvantagem, beleza? Então, lembra disso aqui, que já vai, poxa, já é um conhecimento muito mais bacana, sem a gente se aprofundar muito. E o resolver, né? Esse tão conhecido resolver, se a gente pegar aqui, ó, nessa placa que eu mostrei para vocês, a gente tem o RH1M, ó. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui em cima, ó, no modelo do motor. Ó, vamos ver se pega o foco ali. Mas a gente tem, basicamente, ó. Bom, depois vamos fazer assim, ó. Depois você volta o vídeo, naquele momento lá que focou certinho, e vê aqui. Aqui em cima, eu tenho, por exemplo, aqui, ó, CMP50M, que é o modelo do meu motor. Eu tenho aqui, ó, KY, que é o sensor aqui dentro. Ele tem um sensorzinho de temperatura. Vai dizer aqui para mim, caso tenha um superaquecimento nesse motor, vai desarmar. E eu tenho aqui o RH1M. Esse RH1M, ele me mostra o modelo do resolver que está dentro desse servomotor, beleza? Então, qual é a grande diferença do resolver para o encoder? Enquanto o encoder te manda sinais pulsados, então eu vou ter lá o A barrado, B, B barrado, me mandando pulsos, pulso, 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 pulso. Por quê? Porque lá dentro do encoder, ele é um disco, né? Ele é um disco cheio de furinhos, pode ter 1.024 pulsos, pode ter, sei lá, 3.060 pulsos, pode ter, sei lá, 366 pulsos, 540 pulsos, quanto você achar aí a especificação de um fabricante. Mas você vai ter um disco todo perfurado e cada hora que eu tenho um feixe de luz, e cada hora que passa num buraquinho, ele conta para mim um pulso. É assim que o encoder funciona, tanto ali o incremental para o absoluto, mas é assim que eles funcionam, por pulso, né? Agora o resolver não, o resolver ele já vai mandar um sinal baseado em seno e cosseno, né? Aí vai ter, dependendo do tipo do resolver que você tiver, o nível de tensão que ele trabalha, e você vai ter que especificar a placa para o resolver corretamente. Não pode chegar, pegar qualquer placa e meter um resolver ali. É importantíssimo que a faixa de tensão seja compatível. Vai ser um TTL, por exemplo, 5 volts, né? Então é importantíssimo que seja compatível, beleza? Ó, fantástico. Beleza, então essa é a grande diferença do resolver. Ela vai devolver ali para a gente um sinal de seno e cosseno, né? Mas esse sinal senoidal, ele vai estar defasado em 90 graus. Por que defasado em 90 graus? A gente vai ter ali um sinal que vai representar a nossa posição, outro sinal que vai representar também a nossa velocidade, beleza? Manda no chat aí se você tiver alguma dúvida sobre sensores de feedback. Beleza. Então vamos para cima, ó. Vamos para cima. Me manda aí, ó. Show de bola. Então, ó, o Douglas Lima falou aqui, ó. Um precisa fazer o sincronismo, o outro não. Também o William mandou aqui, ó. O William mandou. O encoder incremental precisa de um sinal para referência. Exatamente isso, beleza? Então o encoder incremental, ele sempre vai ter que buscar algum ponto de referência. Você quer ver uma coisa, ó? Por exemplo, se eu tenho aqui, né? Eu te digo assim, ó. Esse aqui é o meu plano cartesiano. É o meu plano cartesiano aqui, tá? Eu tô com o meu plano cartesiano. Beleza. Aí, eu tô fazendo aqui tudo isso aqui, né? Eu tenho X, tenho Y e beleza. Eu tô fazendo aqui meu posicionamento. De repente, a gente vai ter,
né? De repente a gente vai ter a posição zero. Ó, aqui é minha posição zero de máquina, zero, zero. Então toda vez que o meu motor estiver aqui nesse ponto, ó, eu vou até anotar aqui, você vai ver que não tem frescura, né? Não tem um negócio muito complexo aqui para a gente fazer as anotações, mas o importante é o conteúdo. O importante é o conteúdo ser bala. Ó, esse aqui é o nosso ponto zero. Esse é o ponto zero da máquina, tá? Então, se a minha máquina está aqui nesse ponto, por exemplo, e eu tenho uma queda de energia, ó, ligou o sistema, pá, começa a emitir um alarme para o operador, fala assim, ó, você vai ter que referenciar a máquina de novo. Então, todo esse meu robô vai ter que vir aqui, descer, até chegar aqui. Aí ele vai encostar em um sensor para o eixo X, um sensor para o eixo Y, se você tiver um eixo Z também, né? O eixo Z, que movimenta na altura, né? Também vai precisar de um referenciamento. Ah, referenciou. Agora eu sei aonde está a máquina ponto zero. Agora volta lá para o ponto 300, beleza? Para coordenada, né? Sistema aí, depois a gente pode falar de sistema de coordenada, mas volta lá para a coordenada X, Y, tanto em X, tanto em Y, tanto em Z, beleza? Aí o robô volta para lá. No encoder absoluto, o motor volta, né? E a máquina, toda a mecânica. No encoder absoluto, não precisa absolutamente disso, né? A gente já sabe, a gente não perde essa posição, beleza? Então é isso aí. Vamos avançar então, ó. Eu queria mostrar para vocês, né? Um tipo de... um software, né? Um software que a gente usa aí, por exemplo, para configurar toda essa questão do motion control. E eu vou mostrar isso para vocês exatamente agora, tá? Exatamente agora. Deixa eu só ver aqui como é que eu vou fazer para compartilhar a minha tela. Ó, beleza. Então, eu tenho a tela aqui, né? Beleza. Descobri aqui, ó. Achei. Vou jogar aqui a minha tela, ó, tá vendo aí? Acompanha comigo, tá? Acompanha comigo, eu tenho essa telinha, ó, assim eu acho que não ficou muito bom, né? É melhor aqui, beleza? Então, é melhor aqui. Esse aqui é o Motion Studio, exatamente o Motion Studio que eu falei para vocês. E aqui, por exemplo, ó, eu já tenho a minha aplicação, né? Onde aqui no cantinho eu tenho, ó, exatamente a minha Move PLC, tá? Eu tenho a minha Move PLC, onde eu faço aqui toda a configuração, né? Essa é a minha CPU, é de fato aqui, ó, minha Move PLC, beleza? Então eu tenho ela aqui. Eu tenho também o meu eixo Y, eu tenho, né, o meu motor aqui de elevação, eu tenho a bomba 1 e eu tenho a bomba 2. Esse aqui, esse sistema, até uma coisa já para eu falar para vocês. Nesse sistema, por que eu não estou vendo aqui o eixo X? Né? Poxa, eu tenho uma interpolação ali em XY, mas eu não estou enxergando o eixo Y, o eixo X, né? Aqui na minha configuração. Por quê? Porque nessa máquina eu configurei o eixo X como eixo virtual. Cara, Glauber, que parada é essa, velho? De eixo virtual, quer dizer que não necessariamente eu preciso ter o drive para fazer o controle? Exatamente isso, cara. Você não precisa ter o drive físico, você pode ter, por exemplo, um desses eixos como eixo virtual. Alguém me perguntou aqui, ó, tem alguma forma de simular e tal, tal, tal? Poxa, dá para você simular um eixo, sem dúvida, usando um eixo, configurando ele como eixo virtual, beleza? Ó. Exatamente, fantástico, bem pontuado aqui, ó. Lembrando, ó, o Marco Antônio falou assim, ó, lembrando que hoje a gente tem encoder totalmente digital, né, que transfere esses dados via rede. Exatamente, então a gente tem aí os encoders que transmitem isso via rede, né, utilizando algum protocolo de comunicação, tá? E aí, fantástico. Então, entra naquela tecnologia que eu comentei com vocês, que é o One Cable, né? Eu conhecia isso como OCT, One Cable Technology, né? Que é a tecnologia de um único cabo ali para acionamento do motor, beleza? Então, fantástico, ó. E vamos explorar aqui, então. Ó, então, nessa aplicação, eu tenho o meu eixo X como eixo virtual, tá bom? Eu tenho meu eixo X aqui como eixo virtual. E aqui dentro da Move PLC, eu vou abrir aqui, por exemplo, só para vocês verem o tipo de cinemática. Eu vou abrir aqui a minha configuração de multimotion, tá? Então, tem que passar aqui para offline. Vou abrir aqui, ó, a parte do multimotion. Beleza. E aí, de repente, eu vou abrir aqui um configuration file, uma aplicação que já estava aqui configurada. Ó, beleza.
Então, abrir aqui, né? Se eu for configurar aqui, por exemplo, ó, eu já tenho aqui o modelo da minha cinemática, né? Então, eu tenho o modelo da minha cinemática, eu tenho aqui que esse vai ser um Cartesian Gantry, né? Ou seja, é um plano cartesiano aqui, utilizando, né, X e Y. Então, eu tenho, por exemplo, XY, eu tenho outro aqui, que é o XYZ, ó. Eu posso ter um XYZ, né, onde eu tenho acionamento em X, Y e o de profundidade aqui, que é o meu Z. E aí, esses são do tipo, né, Cartesian Gantry, mas a gente tem os outros tipos de cinemática, né? Então, a gente tem o roller aqui, né, que vai ter também um plano cartesiano XY, mas já é um outro tipo de mecânica. A gente tem os motores, os robôs, né, do tipo SCARA. Esse SCARA também já vai ser um outro tipo de mecânica, beleza? A gente vai ter o SCARA XY, né, que é o 2D. A gente vai ter o SCARA também 3D, né? A gente vai ter um XYZ ali, por exemplo. Tá? O XYZ, e a gente vai ter alguns outros aqui, ó, XYZ e A, né, onde eu tenho ali um eixo também auxiliar, tá bom? A gente tem aqueles robôs Delta, que foram os robôs que eu falei para vocês, ó. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Bom, pera aí. Eu vou voltar aqui, ó. Eu vou voltar na minha... Deixa eu voltar aqui, ó. Vou voltar e vou mostrar para vocês, porque agora que eu percebi que a janela aqui não tava mostrando a minha segunda janela. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Segura aí só um minuto, vou fazer aqui essa configuração e vou mostrar isso aqui tudo certinho para vocês. Ó, então deixa eu compartilhar aqui a tela inteira, que eu acho que vai ser mais fácil. Ó, beleza. Então, tá aqui, ó, tá aqui. Voltando, tá? Voltando ali na parte onde eu comecei a falar sobre os tipos de cinemática, beleza? Voltamos, tipos de cinemática, ó, beleza, o Lopes falou aqui, ó, os modelos não estão aparecendo, valeu Lopes, fantástico, velhinho, brigadão, ó, beleza, então vamos voltar lá no comecinho, ó, Cartesian Gantry XY, a gente tem ali, né, um modelo mais simples, mas que é capaz ali de fazer, de repente, uma interpolação em X e Y, né, isso aqui é o que a gente considera como plano cartesiano 2D, né? Ou seja, um plano cartesiano 2D, eu sou capaz de atingir, de alcançar qualquer ponto em uma face, né? Qualquer ponto em uma face, ou seja, em um plano cartesiano 2D, X e Y. Agora, se a gente vai para um plano cartesiano 3D, por exemplo, a gente já tem aqui, ó, um XYZ, beleza? Então, já virou para mim um cubo, eu posso atingir qualquer ponto, eu posso alcançar qualquer ponto dentro desse cubo, beleza? Dentro desse plano cartesiano que vai ser um cubo. E aí eu tenho alguns outros aqui, né? Esse aqui que é do tipo Cartesian Gantry, né? Eu tenho Roller Gantry aqui que também basicamente muda a mecânica, né? Muda a mecânica, mas também é um plano cartesiano XY, né? Ou eu posso ter um plano cartesiano também XYZ. Isso aqui muda bem a mecânica, tá? Isso aqui muda bem a mecânica. Então, vai depender do tipo de motion, de sistema de motion que você vai especificar, né? Beleza, ó. XYZ, já os robôs do tipo SCARA, né? Robôs do tipo SCARA. Então, a gente tem aqui ele também XY, né? Onde ele consegue alcançar qualquer ponto dentro de um plano 2D. Ou a gente tem o XYZ, que a gente consegue avançar aqui em qualquer ponto. Outra coisa que a gente tem também é aquele Delta, né? Exatamente aquele Delta que eu falei para vocês, que eu montei. A gente montou aqui uma aplicação. Então, você tem o Delta, né? O Delta 2D, que só vai alcançar aí os pontos num plano cartesiano em duas dimensões, ou a gente vai para um Delta XYZ, que a gente consegue, né, alcançar qualquer ponto aí em três dimensões, né? É aquele famosinho robô-aranha, né? Que a gente vê aí em alguns vídeos. Inclusive, essa semana eu publiquei, né? Eu compartilhei alguns vídeos lá da feira de Hanover, a feira que eu fui lá na Alemanha, né? Já fui algumas vezes, então é muito fantástico. Eu joguei lá um videozinho de um motor, de um robô desse tipo aqui, aranha. A gente tem também o tripode, né? O tripode. Aí a gente vai ter aqui também o quadripode. E a gente vai ter também os modelos mixados aqui, né? Onde a gente vai ter dois sistemas de cinemática. Por que que é importante aqui esse sistema de cinemática, tá? Inclusive, esse aqui é o nosso quarto ponto. Por quê? Ele é usado, né, onde você tem
modelamentos, né, matemáticos muito complexos, transformadas, né? Imagina assim, ó, se a gente pega esse aqui, né, um delta, por exemplo. Cara, como é que eu posso basear esse, onde ele está indicando o vermelhinho aqui, ó, o vermelhinho, e onde ele está indicando o vermelhinho aqui, ó, ele vai representar para mim o motor. Então, cara, como é que eu posso, através do motor, né, através do motor, de um posicionamento de 360, de 0 a 360 graus, no motor 1 e no motor 2, saber aqui qual é a posição que vai estar aqui na ponta do meu robô, ó, na ponta do eixo mesmo, na ferramenta, né, onde eu tenho, se esse aqui fosse um robô para fazer uma solda, por exemplo, o eletrodo ali, a solda, aconteceria aqui embaixo. Então, a transformada matemática é muito complexa aqui dentro. Então, esse tipo de plataforma, né, como o Multimotion, por exemplo, ajuda demais, tá? Ajuda muito mesmo para que a gente consiga aí fazer esse tipo de aplicação, beleza? Ó, então, basicamente, é isso aqui, né, os modelos de coordenada, e aí essa é a nossa quarta característica, né? Qual que é a quarta característica, então? Quando você tem transformadas matemáticas, né, modelos matemáticos, modelos mecânicos, né, mas mecânicos matemáticos muito complexos. E aí você vai, então, sem dúvida, precisar de usar um sistema de motion control. Cara, fazer isso aqui no braço, na unha, na mão, é uma treta enorme, tá? Que você não faz ideia, beleza? Então, é isso aqui. Ó, e aí vamos para cima. A gente tem aqui os modelos de cinemática e agora eu quero mostrar para você o software, tá? O software que roda aqui dentro. Beleza. Claro que eu não vou poder aqui abrir muitas informações desse software, né? Porque também tem questão de confidencialidade e tudo mais. Mas deixa eu mostrar aqui para vocês uma aplicação, tá? Então, enquanto eu abro isso aqui, a gente vai voltar para cá, para essa câmera, vamos bater um papo e me manda aí se você ficou com alguma dúvida dessa aula, dos tipos de cinemática, tá? Ó, eu vou te indicar, beleza? Eu vou te indicar, inclusive, eu vou te mandar um manual, tá? Um manual muito massa, um manual muito legal mesmo, lá no canal do Telegram. Se você não tá no canal do Telegram, é legal que você entre lá. Ó, e deixa eu falar já também, aproveitar esse tempinho rápido aqui. Se você não tá inscrito no canal, cara, se inscreve aí, dá o seu like, beleza? Por quê? Porque dessa forma você patrocina aqui toda a produção desse conteúdo. E, poxa, eu espero poder ainda produzir muito mais conteúdo para vocês sobre motion control, programação de CLP e HM, sistemas supervisórios, SCADA, tudo isso aí, beleza? Então, se você curte aqui, dá seu like, você me ajuda demais. É muito importante para mim, beleza? Então, deixa eu fazer aqui, ó. Eu vou abrir aqui um manual muito bacana e eu vou mandar para vocês lá dentro do canal do Telegram, tá? Vou mandar lá dentro do canal do Telegram. Então, deixa eu achar, eu vou encontrar ele aqui e vou mostrar para vocês já aqui na tela, né? Que, inclusive, ele fala sobre aqueles sistemas de coordenada, né? Quando a gente trabalha com motion, aí esse é um assunto um pouco mais específico que a gente vai tratar quando a gente for se aprofundar. Mas são sistemas de coordenada. Então, a gente tem, por exemplo, o KCS, né? O que é o KCS? É o Kinematics Coordinate System. É o sistema de coordenada da cinemática, né? Da cinemática em si. Aí, dentro disso, a gente vai ter, por exemplo, o WCS, que é o World Coordinate System. É o nosso sistema de coordenada global. E depois, a gente vai ter também, de repente, o PCS, que é a coordenada da nossa peça. Então, eu vou fazer um rabisco para você aqui, ó. Você vai ficar chocado aqui com o nível tecnológico dessa apresentação, tá? Muito melhor do que porra, aquelas aplicações animadinhas e tudo mais. Ó, vou fazer um rabisco aqui, vou fazer um rabisco legal para caramba, ó. Eu vou colocar aqui, ó, KCS, depois eu vou colocar aqui, segura aí que eu já vou te mostrar na tela, WCS, aí eu vou colocar aqui, ó, PCS1 e vou colocar aqui PCS2. Então, todos esses sistemas aqui, ó, a gente vai ter sistemas de coordenada diferentes, né? Sistemas de coordenada diferente. Ó, já vou te mostrar aí na tela, segura um pouco, segura aí. Ó, tá pronto minha apresentação, ó. Pô, agora ficou invertido. Ficou invertido ou vocês estão vendo certo?
Não, estão vendo certo. Então é isso aqui, ó. A gente tem, se a gente fosse pensar naquele meu sistema, naquele modelo do meu robô, por exemplo, o robô que eu fiz era um robô 2D, né? Era um robô, um pick and place, né? Mas era um delta XY, um delta 2D. Então a gente pegaria aqui, ó, eu teria a capacidade de atingir qualquer ponto nesse plano cartesiano. Só que a gente tem sistemas, né? Sistemas de coordenadas diferentes. Eu tenho aqui o KCS, que vai englobar tudo aqui. Eu tenho aqui meu WCS, eu tenho o World Coordinate System. E depois eu tenho aqui meu sistema de coordenada da peça 1 e da peça 2, por exemplo. O que isso significa, representa para mim? Representa que, imagina só, eu tenho dois carros. E aí eu preciso fazer a solda em um e depois a solda em outro. Toda a minha área, onde eu tenho meus dois carros, seria o WCS, é o meu sistema de coordenada global. A posição do carro 1 é meu PCS1, que é o quê? O Piece Coordinate System, né? É o sistema de coordenada da peça, ou do objeto 1. Aí eu vou ter o PCS2, que é o sistema de coordenada do objeto 2. Isso também é sobre sistemas de coordenada. A gente poderia se aprofundar, tá, muito mais nisso aqui, mas a gente vai fazer isso em um outro momento. Beleza? Ó, então eu tenho isso aqui para mostrar para vocês, ó. Beleza? Eu vou compartilhar aqui de novo a minha tela. Vou compartilhar de novo aqui a minha tela e vou mostrar para vocês. Ó, então isso aqui é uma coisa bem legal, tá? É um manualzinho da ECW, né, do sistema de cinemática aqui. E ali embaixo, ó, aqui embaixo, a gente tem, ó, exatamente o que eu acabei de falar para vocês, ó. Então a gente tem lá, né, o KCS, depois a gente vai ali, né, pro WCS, por exemplo. Não necessariamente um vai estar dentro do outro, né, eles podem estar separados, por exemplo, tá? Mas esse aqui é a questão dos sistemas de coordenada, beleza? Então tem esse manualzinho que é bem legal e a gente pode depois explorar um pouquinho. Eu vou mandar esse PDF lá dentro para vocês, está aqui disponível na internet. Se eu não puder mandar, alguém vai me dizer aqui que eu não posso mandar isso, tá? Que não é legalmente correto distribuir esse material, já que não é de autoria minha. Se puder mandar, eu vou mandar. Se não puder mandar, eu não vou mandar, só vou mandar o linkzinho e cada um, por conta própria, baixa o seu, beleza? Ó, eu ainda quero te mostrar um outro negócio interessante. Deixa eu voltar aqui no meu histórico, né? Vou achar aqui, já tinha achado os dois, mas vou procurar aqui de novo. Que eu vou te mostrar aqui exatamente sobre essa parte dos planos cartesianos, né? Então, deixa eu abrir isso aqui. Ó, beleza. Vou pegar aqui e vou te mostrar como é que funciona essa parte dos modelos de cinemática, né? Esses modelos que tem diferença de um para outro e tudo mais. Ó, já achei aqui. Vou abrir, beleza? Ó, abri aqui e vou compartilhar de novo a minha tela com você. Ó, vou compartilhar a minha tela com você. Mas para a gente discutir aqui sobre os tipos de coordenada. Isso aqui já é, tá? Agora o sistema da Beckhoff, tá? Te mostrei ali um documento da ECW, mas a gente tem aqui, esse aqui é o Information System. É o Information System que é o sistema da Beckhoff. Ó, beleza. Então vamos avançar aqui, ó. Vou pegar, por exemplo, ali, em Twinket 3, funções e motion, beleza? Dentro de motion, ó, eu vou ter o NCI, tá? Eu vou ter o NCI aqui, beleza? Aí eu vou ter aqui uma introdução sobre o NCI e vou ter aqui os modelos, beleza? Então, eu vou ter aqui, ó, em Kinematics, ó. Dentro de Kinematics, eu tenho aqui uma introdução, né? Uma introdução, onde eu tenho aqui também alguns modelos. Então, se você quiser, por exemplo, ó, veja que aqui a nomenclatura muda um pouquinho, ó. Já é MCS1 e MCS2. Mas, pô, PCS1, PCS2, MCS1, MCS2, cara, tranquilo. Por isso que é importante que você compreenda sobre o assunto, tá? Porque se você bitolar em PCS1, PCS2, depois vai ser uma treta danada aqui, tá bom? Então, fantástico, pessoal. Esse aqui está dentro do Information System, tá? Se vocês quiserem, por exemplo, conhecer um pouquinho melhor sobre esse material. E aqui a gente tem os tipos de configuração, né? E aqui a gente tem
as transformadas, ó. Deixa as transformadas suportadas, ó. Então a gente tem lá cinemática do tipo 1, as 2D, né? Cinemática do tipo 2, do tipo 3, né? Todas aquelas cinemáticas que a gente viu no Motion Studio, né? A gente vai ter aqui também dentro do sistema da Backoff, beleza? Que inclusive usa o Codesys também, tá? Usa o Codesys também. Agora, deixa eu voltar aqui então pro Motion Studio, onde eu vou abrir aqui o programa do PLC, tá? E você vai ficar chocado com isso aqui, quando você vê aqui esse programa do PLC. Bom, beleza, aqui deixa eu jogar na tela então para você, tá? Eu vou jogar na tela aqui para você esse meu programa, programa do PLC. Vamos jogar aqui o programa do PLC. Beleza, deixa eu abrir aqui então. E a gente vai rodar. Eu preciso abrir aqui como executar como administrador o meu Motion Studio, e aí eu vou conseguir mostrar para vocês o programa, tá? Todo o programa feito, então, em texto estruturado, inclusive, né? Em texto estruturado, inclusive. Ó, então, abri aqui novamente o meu Motion Studio, vou compartilhar com vocês a minha tela. Beleza, estou aqui com a minha aplicação, agora até já abri outra aplicação aqui, ó, que vai ter o XY e elevação, né? Esse XY e elevação, a elevação seria o eixo Z aqui, tá? Então eu vou abrir aqui um programa, vou abrir um programa para você ver que isso aqui utiliza o Codesys também, tá? Só que esse aqui utiliza o Codesys 2, esse aqui utiliza o Codesys 2. Então fantástico, ó, esse aqui é um exemplo de um programa, tá? Tá aqui toda essa programação, a parte do programa, ó, vai ver que tem algumas coisas em bloco, outras coisas em texto estruturado, beleza? Mas esse aqui é o exemplo de um programa. E aí você, tudo que você precisa fazer, por exemplo, configurar uma interpolação, configurar, né, o deslocamento de um ponto X e ponto Y, você consegue fazer através desse software, né? Isso que é muito importante. Então você vai lembrar lá, de quando a gente falou que a gente precisava também de um software, né? Era um dos componentes lá de um sistema de motion. A gente tem a nossa aplicação, o nosso software, beleza? E aí, então, o nosso quinto ponto aqui, a nossa quinta característica, né? Vai ser aqui quando você tiver, né, esses sistemas de controle complexo, né? Então, a gente vai ter modelagem, transformadas matemáticas mais complexas, mas a gente vai ter também sistemas de controle complexos em termos de programação, né? No termo da configuração aqui de todo o sistema, beleza? Bom, pessoal, então bacana, olha só, legal, era isso aqui que eu queria passar para vocês, tá? Era isso aqui que eu queria passar para vocês, aqui nessa nossa live sobre Motion Control. A gente acabou estendendo aí uma meia horinha, né? Mas o assunto aqui tá entregue, tá? Beleza. Ó, então o Ricardo falou aqui, ó, beleza, para fazer uma interpolação de dois eixos, né, para fazer uma rosca numa peça na mão já é um trabalho imenso, sem dúvida nenhuma, é um trabalho aqui impressionante, tá, um trabalho impressionante. E aí a gente vai ficar aqui com as nossas, né, todo esse conteúdo sobre Motion Control. Se você tiver alguma dúvida, né, se você tiver de repente alguma dúvida, algum ponto aí, deixa aqui nos comentários, tá? Deixa nos comentários ou manda pra gente aí, manda nas caixinhas de pergunta que eu abro todos os dias lá no nosso canal do Instagram, né? Ou também manda no direct, manda através do nosso canal do Telegram, né? Lembrando que a gente tem um chat lá no canal do Telegram, a gente pode discutir algumas coisas por lá, beleza? Fantástico, pessoal. Então é isso aqui, tá entregue o conteúdo para vocês. Vamos recapitular então? Vamos recapitular? O que que a gente falou, ó? A gente falou lá, né, sobre o que que é Motion Control, o sistema de Motion Control, né, do que ele é composto. A gente tem lá a parte do software, a gente tem o controlador, né, todo o hardware. E eu mostrei aqui para você muita coisa de hardware, né? Mostrei o controlador, mostrei o motor e mostrei o drive, beleza? A gente tinha lá, então, também os drives, os servomotores e o resolver, né, a parte do feedback. E, por último, a nossa parte mecânica. A gente falou lá dos tipos de Motion Control, que a gente tem o stand-alone,
Sony e também tem o controle de motion, o controlador de motion, onde a gente tem vários eixos. A gente falou também sobre considerações para você especificar o seu sistema de motion control. A gente falou sobre tipos de motores, né? Motores de corrente contínua e alternada. E a gente falou também sobre sensores de feedback. E aí a gente completou, então, todas as 5 características, né, que você tem aí de uma aplicação que vai, de fato, precisar que você utilize um sistema de motion control, beleza? É isso aí, fantástico. Ó, eu quero te dar só um último recado para você não se esquecer, né? Não se esquecer de se inscrever no Workshop Programador 4.0, beleza? Que vai rolar lá no dia 31. Então se inscreve lá, bacana? E a gente vai estar junto lá no Workshop Programador 4.0. Então é isso, a gente se vê na próxima semana. Um fortíssimo abraço para vocês, tenham uma ótima noite e bons estudos, né? E parabéns para você que ficou aqui até agora, né? Recebendo esse conteúdo, se aprofundando, né? Sempre em busca de mais conhecimento. Essa é a grande característica do profissional da automação. Então parabéns para você, você é uma pessoa, um profissional fora da curva, e eu tenho certeza que você vai brilhar no mundo da automação. Beleza? Fortíssimo abraço. A gente se vê. Valeu, galera.